de chandelita da carinha. Agora, para finalizar, a gente vai colocar essas plaquinhas bem bonitinhas.
Olha como ficou lindo o bolo. Gente, esse bolo a gente não vai comer porque eu vou fazer uma festinha pra comemorar meus 1.000 inscritos. E de lá eu vou cortar o bolo e vou gravar pra vocês verem. Olha como ficou lindo esse bolo. Oh, feliz. E não esqueça de dar o seu like e se inscreva no meu canal. Até o próximo vídeo.